各位乘客，欢迎乘搭九龙巴士公司。本班车将由Dear passengers, on behalf of Taolu Motorbus Company, I would like to welcome you on board our route number 8. Further announcements will be made as we approach various midway bus stops. It is our pleasure to have you on board and we wish you a pleasant journey. 各位乘客，欢迎乘坐九龙巴士公司。本班车将由 The next stop is 开往。中途将有广播提示各位乘客下车，祝各位旅途愉快。下一站是 The next stop is 下一站是，请紧握扶手 ，Please hold the handrail。请紧握扶o motorista vai mais devagar, eu tá tirando o pau, né? Tá carregando sua mãe não?Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Thank you.
Você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Vai devagar, motorista. Você tá carregando a gente, não é boi não. Thank you.
Desse jeito eu vou acabar morrendo aqui atrás. Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Nossa, que absurdo! Thank you.
Thank you.
一站是请紧握扶手 Lift off the handrail 请紧握扶手